Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. Culturalmente, é considerado piedoso a distribuição de alimentos a quaisquer pessoa. O que dizer se for uma pessoa espiritualizada? Um dia, um rei passou por Vrindavana e começou a distribuir alimento para os brâmanas. Enquanto ele dava comida aos sacerdotes, uma águia voou por cima segurando uma cobra morta, que seria o seu almoço. Da boca da cobra, que havia morrido, caiu uma gota de veneno justamente na comida que o rei estava servindo. Ninguém percebeu que isso tinha acontecido, e a distribuição de alimentos continuou normalmente. Posteriormente, um brâmana que recebeu aquela comida envenenada morreu, e isso deixou o rei muito preocupado. Um dos servos de Yamaraja, o deus da morte, que tem um serviço de distribuir o karma a todos os seres vivos, teve um problema com isso. Quando aconteceu esse incidente com o rei e com a comida envenenada, ele não sabia a quem dar aquele karma, quem ele poderia culpar por isso. Afinal, não foi culpa da águia que estava carregando a cobra, que estava morta em suas garras, já que esse era o seu alimento. Nem foi culpa da cobra que estava morta, nem foi culpa do rei, porque ele não sabia que o veneno caiu na comida. No entanto, ele ficou muito pensativo com isso. Algum tempo depois, um dia, alguns brâmanas entraram no reino para encontrar o rei. Uma senhora estava sentada do lado da estrada e eles lhe perguntaram: "Você sabe onde fica o palácio do rei e como podemos chegar lá?" E ela disse sim e apontou a direção certa: "Mas tenha muito cuidado. O rei é conhecido por matar brâmanas." No momento em que ela disse isso e criticou o rei injustamente, o servo de Yamaraja decidiu. Ele deu a ela o karma de matar um brâmana e todas suas reações. É por isso que não devemos criticar alguém. Se estiver certo sobre as ações, você recebe metade do karma ruim. Mas se você critica alguém e se não estiver certo sobre aquelas ações, você recebe 100% do karma dele.